Fala aí galera, beleza? Eu sou o Kaká Barros e hoje nesse vídeo vou mostrar pra vocês o timbre que eu criei aqui, né, pro Camper, utilizando o amplificador Marshall Plexi. Esse aí que é um amplificador lendário, né, icônico, com timbres especiais aí do Marshall, que é muito legal. E esse eu peguei, né, um profiler pronto já, tá? Essa não é minha captura, mas tava disponível na biblioteca do Camper, e aí eu só modifiquei aí de acordo com os meus gostos, né, e também necessidades. Então, se você gostar, você pode estar adquirindo esse preset individualmente, ou então dentro do pacote aí de todos os meus presets com desconto, beleza? Se você pegar o pacote completo, além desse Marshall Plex, você vai levar um preset de Friedman, um preset do Mesa Boogie John Petrucci e dois presets com Fender Twin, tá bom? Um com variação de clean e outro com mais ambiência, com alguns estágios de drive, certinho? Então é isso, espero que vocês gostem aí, qualquer dúvida, só deixar um comentário ou entrar em contato pelo WhatsApp que tá na descrição, e na descrição tem os links aí também para você adquirir. Beleza? Então valeu, tamo junto e é nóis. Bom, vamos lá agora. Esse aqui é um preset, né, performance, utilizando o amplificador Marshall Plexi, que é um amplificador maravilhoso, né, pô, é um ícone. E aí eu fiz aqui as variações, né, de clean até solo. E começando aqui já pelo número 1, que é um cleanzinho, porque o clean de Plexi ele é diferenciado, né. É um clean bem gostoso, instalado, um pouquinho sujo, então, ó. Aí aqui no botão hoje eu tenho um overdrive, né? Cara, maravilhoso aí. Legal demais, né? Bom, aqui eu tenho um trêmulo. Aí aqui no outro eu tenho um chorus. Vou fazer o chorus sem o overdrive, né? E o último, boostzinho. Fechou? Lindo, né? Bom, agora aqui a gente já vai entrando, né? Stage 1 e Stage 2. Então, o Stage 1 já seria um, né? E a dinâmica é legal, né? Então, se eu abaixar o volume... Ó.
Animal. Aí aqui eu já vou colocar um overdrive, né, pra virar um crunchzinho. Legal, né? Aí aqui eu vou ter o quê? A delay, né? Então, ó, tava desativado agora. Aqui eu vou ativar e desativar o reverb. Tava ativado, agora tá desativado. Né? E o último sempre é o boost de solo, né? Então se precisar. Beleza? Bom, agora aqui, número 3, nós temos aí já um stage 2 e crunch, né? Ó. Cara, timbre muito bom. Deixar ele um pouquinho mais quente. Aí aqui a gente tem delay. Aqui a gente tem reverb que estava ligado, agora desliga. E por último, o boost de solo também, não precisa mostrar mais, né? Já entenderam, já que dá um gás ali. Agora aqui no 4, a gente vai ter uma distorção pesada, mas pensando em base, então ele tá seco, seco, ó, não vem nada ativado, nem delay, nem reverb, só tem um wah-wah opcional aqui, então ó. Aí o wah-wah tá pra ativar automático. Aí a gente vai ativando, né? Por exemplo, aqui tem o distortion. Então, overdrive, né? Pra somar no distortion. Aí eu coloco também aqui um delay. O terceiro aqui é o reverb. E por último é o boost, que não precisa nem mostrar, que no próximo ele já vai vir ativado. Então, é o timbre de solo, só que desconstruído para base, né? E aí, se você precisar do timbre de solo direto, aí ele tá aqui no número 5. Então, aqui ele já vem com tudo ativado.
Beleza? Legal pra caramba, né, meu? Bom, timbre de plex é maravilhoso, timbre rasgado de Marshall, que pra furar uma mix é muito bom. Então esse aqui foi o nosso plex, fechou? Valeu!